em breve a tecnologia RFID poderá estar presente na vacina contra o coronavírus para ajudar em futuras pandemias. Você já recebeu uma notícia pelo WhatsApp dizendo que a vacina é magnética e contém um chip? Pois ainda hoje eu recebi uma dessas notícias pelo WhatsApp. Devemos checar as informações que recebemos antes de compartilhar e não acreditar em tudo. Quero dizer que algumas notícias são falsas, outras contêm algumas verdades. Mas o fato é que se faz muita confusão em torno do assunto. Então hoje eu vou explicar em detalhes sobre o chip RFID, que pode ser associado à nova vacina contra o coronavírus. O que é chip RFID? RFID é um método de identificação automática por sinais de rádio. A comunicação se dá por meio de troca de informações entre etiquetas RFID e uma base transmissora. Isso porque ele torna muito mais ágil a identificação e troca de informações. Além disso, é mais seguro por ser menos suscetível aos erros humanos. A tecnologia já substitui os códigos de barra, não apenas nos supermercados, como também em muitas outras situações, conhecida pela sigla RFID, Identificação por Radiofrequência em inglês. Ela está sendo implementada até mesmo no rastreamento de cães e gado. O trabalho de chipagem e também de exames está praticamente concluído em Presidente Prudente. Onde nós temos hoje mais de 50.500 animais, ou seja, cães, cadastrados com seus proprietários, já tem essa identificação. Suas aplicações são quase universais e vão desde o rastreamento para sua bagagem no aeroporto até a identificação de produtos com a câmera do celular. Eu já falei isso em outros vídeos. As vacinas não contêm chip e não é a marca da besta, como muitos dizem. Seria impossível ter um chip numa gota de líquido. Mas a tecnologia RFID vai acompanhar a vacina. Essa que é a verdade. O chip de identificação por radiofrequência não está na vacina. Ele será agregado às novas vacinas contra o novo coronavírus. Segundo a CBN News, um chip de identificação por radiofrequência poderá ser anexado ao recipiente de doses individuais de uma nova vacina contra o Covid-19. De acordo com a CBN News, o projeto está sendo desenvolvido pela empresa Abject Systems America, junto com o Departamento de Defesa e o Departamento de Saúde e Serviços Humanos dos Estados Unidos da América. Cada seringa pré-cheia terá um espaço na embalagem para um chip de identificação por radiofrequência. O CEO da empresa ainda ressalta que o objetivo da implantação do chip é para evitar possíveis falsificações e para que o governo tenha controle sobre futuras pandemias, além de saber se a população de determinada região foi vacinada. A empresa reforça que os chips não terão nenhuma informação pessoal dos pacientes. Então, um certificado digital para identificar quem recebeu a vacina? Essa notícia não é fake. E o próprio Bill Gates se referiu a um certificado digital para rastrear quem foi vacinado. Em março do ano passado, bem no início da pandemia, ao responder às perguntas sobre investimentos para combater a Covid, Bill Gates respondeu que um dia todos teríamos uma espécie de certificado digital, como um cartão de vacinas eletrônico, em que as pessoas poderão informar seu histórico de saúde, por exemplo, ao viajar ou ser contratado por uma nova empresa.
Eventualmente teremos alguns certificados digitais para mostrar quem se recuperou ou foi testado recentemente ou quando alguém recebeu a vacina, disse. As vacinas são a oportunidade perfeita para introduzir uma identidade digital que armazene o histórico médico de cada indivíduo. Essa identidade também seria usada para conceder acesso a direitos e serviços básicos. Já pensou em como seria mais fácil um único cadastro de saúde com todos os seus dados médicos, que vão desde a primeira vacina ainda na maternidade até a da febre amarela, incluindo todas as cirurgias e alergias? Pensando nisso, a Fundação de Bill Gates cria tatuagem secreta que revela se você tomou vacinas. O artigo que foi publicado na revista Science Translational Medicine afirma que este estudo foi o resultado de uma solicitação direta de Bill Gates. Trata-se de uma espécie de tatuagem invisível com pontos quânticos capazes de armazenar na pele da pessoa seu histórico de vacinação. A checagem dos dados é feita com uma fonte de luz. O objetivo é que ela funcione como uma carteira de vacinação grudada na pele. Eles criaram uma tinta que pode ser incorporada com segurança na pele ao lado da vacina e só é visível usando um aplicativo e filtro especiais de câmera para smartphone. Agora, certificados digitais serão usados para determinar quem teve Covid, quem se recuperou, quem foi testado recentemente e quem recebeu a vacina. Tudo no mundo está sendo identificado e controlado por chip. Estamos vivendo um momento bem parecido com uma passagem das profecias do livro do Apocalipse. Uma marca que é recebida na mão ou na testa, sem a qual ninguém poderá comprar nem vender. O problema agora é que esses chips estão chegando cada vez mais perto de nós. E você, o que acha disso? Espero que você tenha gostado deste vídeo. Peço que me ajude com seu like e compartilhando nas redes. Obrigado e Deus te abençoe.